Olá pessoal, então muito forte novamente ao canal, tá? Hoje vamos fazer aí a aula da correção do capítulo 2, tá? Sexto ano aí, operações com números naturais, que é justamente a parte ali de atividades suplementares, ok? Bom, a questão número 1 é o seguinte: lembre-se dos termos da adição, né? E da subtração, responda a questões. Em uma adição, se for aumentada 3 unidades na primeira e diminuída 18 unidades na segunda parcela, a soma aumentará ou diminuirá, né? Quanto? Ok. Então a gente vai pegar duas parcelas, tá? E depois vai aumentar numa, né? E subtrair na outra. Então vamos pegar dois números, né? Vamos pegar aqui o, por exemplo, o número 10, tá? E esse número 10 vai ser a primeira parcela. Ok? Primeira parcela. Vamos pegar o número 20. Ele vai ser a segunda parcela. Ok. Então, se eu somar os dois, né, o resultado aqui vai ser 30. Aí a questão fala o seguinte, né? Se eu aumentar 3 unidades na primeira parcela, né? Então, esse 10, se eu aumentar mais 13, né, vai dar o quê? 23. E se eu subtrair, diminuir, né, 18 na segunda, quanto vai dar, né? O resultado vai ser 2, né? Então vou ter 2 num, tá? E 23 no outro, né? E quando eu somar 23 mais 2, o resultado vai dar 25. Então lógico que vai diminuir, né? Enquanto, então 30 menos 25 vai dar o quê? 5. Logo, né? Logo diminuir. Irá diminuirá 5 unidades, né? 5 unidades, ok? Essa é a resposta aí da letra A. Letra B, na operação 174 menos 98, né? 164 menos 98 igual a 76. Qual é o nome dos termos 174, 98 e 76, né? Então, o primeiro, né, que nós temos aí, o 174, né, ele é conhecido como o minueno. Minueno. E o 98, ele é conhecido como subtraendo. Subtraindo, né? E o 976, ele é conhecido como resto ou diferença, né? Resto ou diferença. Ok? Bom, na letra C, temos aí: em uma subtração, se for acrescentado 17 unidades ao minuendo e 13 ao subtraendo, a diferença aumentará ou diminuirá, né? Ok. Então vamos pegar dois números distintos, tá? Vamos pegar aí o número. Acrescentar 17 unidades ao minuendo e 13 unidades subtraendo. Então vamos pegar aí, por exemplo, o número 10, tá? E o número 5. No número 5. Ok. Então, se eu diminuir 10 menos 5, o resultado é 5, né? Então, este primeiro aqui é o minuendo, né? Então, se eu acrescentar 17 unidades nele, mais 17, o resultado vai ser 27. E se eu acrescentar no subtraendo, né? 3 unidades, ó. Tá? 3 unidades, mais 13, o resultado vai ser 18, né? Então, se eu subtrair os dois, né? Prestar um, fica 17, aqui fica 1, né? 17 menos 8 vai dar 9. 9, né? 1 menos 1, 0. Então, nesse caso, veja só que ele aumentou, né? Estava em 5, quando acrescentei 17 num e 13 no outro, ele aumentou para 9, né?
Então, ele aumentou em quanto, né? 9 menos 5 igual a 4. Então, ele aumentou em 4 unidades, né? Então, aumentou 4 unidades. Ok? Bom, 2. A 2 tem o seguinte: as bombas de combustível dos postos de gasolina têm um contador que calcula o total de litros vendidos e a quantia corresponde a, correspondente à compra, né? Observe a seguinte tabela com a venda totais do posto São Pedro nos últimos meses, né? Então, aqui é a bomba 1, a bomba 2, né? Primeira coluna aqui, gasolina, segunda álcool. Primeira gasolina, a segunda álcool. Então, tem 1 em litros em reais, tá? Então, aqui eu tenho a gasolina vendido em litros, a quantidade em reais, álcool em litros, a quantidade em reais. Assim, na mesma também na segunda bomba, né? Quantidade em litros, embaixo a quantidade que foi pago, né? Ok? Então, na letra. Aí tem uma pergunta sobre dados apresentados, responda o que se pede. A, qual foi o total de litros vendidos no posto, né? O total de litros de gasolina, né? Então, de gasolina no primeiro, eu tenho esse resultado aqui, e no segundo eu tenho esse resultado aqui. Então, a gente vai somar os dois, né? Então, aplicar 23.456 e no outro é 10.292. Somando os dois, eu tenho 8, né? 9, 5, 14, vai 1, 4, 1, 5 e 2, 7, desce 3 e desce 3, né? Então, eu tenho aí 33.748 que litros. Ok? Litros, tudo bem? Próxima questão. Na verdade, aqui é a letra B, né? A letra B fala o seguinte. Deixa eu ver aqui para a próxima questão. Quantos litros de álcool foram vendidos? Né? Litros de álcool foram vendidos. Então, na primeira foram vendidos 21.326. E na segunda foram vendidos, né, 8.264. Só conferir aqui, tá? Se é isso mesmo. Então, eu tenho na primeira 21.326 e na outra 8.264, né? Então, somando as duas aí, né, ele quer saber a quantidade. Aqui dá 10, vai 1, 2 e 1, 3 e 9 e 6, 9, 13, 2, 5, 8 e 1, 9, desse 2. Então, vou ter 29.000, né? 590 litros. Ok? Na letra C, qual foi a quantia total em reais apuradas na venda de gasolina e na venda de álcool, né? Então, a gente vai somar os dois, né? Então, o primeiro vai ser em gasolinas. Então, eu tenho aqui a parte de gasolina, tá? Gasolina, eu tenho aí em reais 105.552. Então, 105 mil na primeira bomba, né? 552. E na segunda bomba eu vou ter 46.314. Somando aí a bomba 1 e a bomba 2. Na gasolina eu vou ter 6, 5 e 1, 6, 5 e 3, 8, 5 e 6, 11, vai 1, 1 e 4, 5, desce 1. Então eu vou ter 151.000, né, 866 reais, né? Reais. Então esse foi o total da gasolina das duas bombas, ok? Depois eu vou ter o de álcool, né? Álcool. De álcool eu vou ter aí
63 mil na primeira, 63.978. E na segunda eu vou ter 24 mil. 24.792. Somando as duas, eu vou ter 10 vai 1, 9 e 8, 9 e 1, 10, 17, vai 1, 10, 17, vai 1, 3, 4, 4, 8, e aqui vai dar 8. Então, R$ 88.770, né? Acrescentei 2 zeros ali porque é dado em reais. Ok, gente? Então, temos aí a resposta aí da letra C. A letra D fala assim, quantos reais foram recebidos com a venda de combustível, né? Então, a gente vai somar da gasolina e do álcool, né? Da gasolina é 151.866 e do álcool é 88.000, né? 770. Somando os dois, eu vou ter 6, ali vai dar 13, vai 1. 7, 7, 7, 8, 15, 1, 16. Aqui dá 9. Aqui vai dar 13. Vai 1. E aqui vai dar 2. Então vai dar R$ 239.636, né? Reais, ok? Aqui é um R, tá, gente? Isso aqui é um R. Reais, né? Deixa eu ver aqui se eu fiz certo. É 6, 6, 1, 6 e 7. Seis e sete, 13 vai 1. 1, 7, 7, 16 vai 1. Ah, faltou um aqui, né, gente? Me desculpem. Deixa eu corrigir aqui. Aqui vai dar 6, 6, 6 e 7, 13 vai 1. 7, 8, 15, 1, 16, vai 1 para cá, né? Aqui vai dar 10, vai 1, 14, vai 1, 240, né? Então, me desculpe aí, né? Agora que eu percebi que tinha visto ali que tinha dado errado. Então, corrigindo, R$ 240.636, ok? Então, temos aí a resposta da número 2. Na terceira, diz o seguinte, quantas unidades faltam a 1989 para atingir uma dezena de bilhão, né? Então, uma dezena de bilhão, gente, é acompanhada com 10 zeros, né? Então, é um 1 acompanhado com 10 zeros. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Menos o número que está ali, né? Então, 1.989. Uma dezena de bilhão, menos, né? Então, a gente vai prestar um para cada um, né? Começando daqui, né? Prestando. Ok. Então, você foi prestando. No final, aqui vai ter 10. Aqui vai ter 9. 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 Aqui vai ter 9, aqui vai ter 9, né? E aqui vai ter 9, né? Então, 10 menos 9, 1. 9 menos 8, 1. 9 menos 9, 0, né? 9 menos 1, 8. Aí desce um 9, outro 9, outro 9, outro 9, outro 9. Outro 9. Nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, né? Então, se dá ali 11, 0, 8, 11, 0, 8, né? E vários 9, né? Então, temos 3, 6, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, vai ser a letra D, né? Porque a letra A, apesar de ter 11, 0, 8, eu vou ter um 0 aqui, ó. Né? E não é um 9, né? Depois do 8, ok? Então, chegamos aí à alternativa, letra D. A número 4, gente, diz o seguinte. Observe o gráfico a seguir e responda o exemplo. Raio-x dos terminais. Número de passageiros em 2018. Participação, né, uma tabela com a participação dos 10 maiores aeroportos no Nordeste. Aí nós temos aí
né, de Recife, Salvador, Fortaleza, Natal, Maceió, Porto Seguro, São Luís, João Pessoa, Aracaju e Teresina, né? Então, na primeira pergunta, referente à tabela, fala o seguinte: quantos passageiros o aeroporto de Recife teve a mais que o aeroporto de Teresina, né? Recife, a mais que Teresina. Então, Recife tem isso aqui, ó, né? 8.277.000 730. E o de Teresina temos ali, ó, 1.057.000 322. Então, subtraindo, né, aqui fica 10, 2, dá 8, 0, 4, 0, 2, desce 2, vem 7, né? Então vai dar 7.220.408 passageiros, né? Então ele vai ter a mais esse valor, passageiros. Resposta aí da letra A. Letra B, ele fala assim: mostre por meio de cálculos que a soma dos passageiros obtidos pelos aeroportos de Natal, Maceió e São Luís não superou o número de passageiros que recebeu o aeroporto de Salvador, né? Então vamos lá. Então ele pede aí de Maceió, Natal, Maceió. Natal é 2 milhões, é 385 mil. 528. Maceió, 2 milhões 155.946. E depois temos ali São Luís, né? São Luís, 1 milhão 577.136. E fala que não superou Salvador, né? Salvador, tinha botar bem aqui do lado, só para a gente acompanhar, tá, gente? Salvador é 7 milhões 709 mil, né? Salvador, 293. Ok, que é para a gente fazer a comparação, né? Ele fala que não superou, então vamos mostrar se superou ou não. Ok, somando tudo, eu vou ter 8 e 6, 14 com 6, 20, né? Vai 2. 2 e 2, 4. 4 com 3, 1, 4, 8 com 3, 11. Vai 1. 9 e 1, 10. 10, 5 e 1, 16. Né? Vai 1. 10, 17 e 1, 18. Vai 1. 9. 9 com 7, 16. E 5, 21. Vai 2. 2, 3, 5, 5, 5, 10 e 1, 11. Vai 1. 2, 2, 4, 5 e 1, 6, né? Então, aí vai dar 6.118.610, né? E ele é menor, né? A soma dos três é menor do que, né, a quantidade de passageiro em Salvador, né? Que é 7.609.293, ok? Então, realmente não superou a soma das três cidades como Salvador, ok? Beleza, então tem resposta da letra B, né? Vamos dar continuidade aí e ir para a questão número 5. A questão número 5 fala o seguinte: as notas dos alunos de uma turma do sexto ano, né, em matemática, são calculadas pela fórmula, né? Então, T mais 2 vezes P1 mais 3 vezes P2 mais 4 vezes P3 dividido por 10, em que M é a média, né? O T aqui ele é dado pela nota do trabalho, P1, nota da primeira prova, P2, a segunda prova e P3, a terceira prova, né? Aí a questão é a seguinte: todas as notas representadas anteriormente variam de 0 a 10. Sabe-se que a média requerida pela aprovação é 7. Caso o aluno fique com nota menor ou igual a 5, repete, né, o ano, sem direito à recuperação. Se a nota ficar entre 5 e 7, o aluno não é aprovado, mas tem direito a uma segunda chance na recuperação. Fala aluno da turma tirou nota 8 no trabalho, 7 na primeira prova, 6 na segunda, 10 na final, na prova final, que é a terceira prova, né? Ela foi aprovada, né? Explique como você pensou. Ok, então a gente vai jogar tudo isso aí dentro da fórmula, né?
Então, a fórmula é essa. Então, M é igual ao trabalho. No trabalho, ela tirou quanto? No trabalho, 8 no trabalho, né? Então, ela tirou 8 no trabalho. Mais P1, que é a primeira prova, né? Na primeira prova, tirou 7. Então, 7 vezes, né? 2, ó, né? Então, vai ficar 2 vezes 7, na verdade. Então, vai ficar 2 vezes o valor da prova 1, que foi 7. Tá? Mais 3 vezes a prova 2. A prova 2, ela tirou 6. Mais a prova final, que é a prova 3, que é 3 vezes a prova final, que ela tirou 10, né? Tá ali o 10, ó. Tudo isso dividido por 10. Ok. Então, M é igual a 8 mais 2 vezes 7, 14. 3 vezes 6, 18, né? E 3 vezes 10, 30. Ok. Dividido por 10. Então, M é igual a 8. Vamos supor, né? 8 e 14 vai dar 22. 8 com 4, 22. E 10, 32. 32 com 22, desculpa, com 30 dá 52, né? Vamos somar o passo a passo que é melhor para a gente não se enrolar. 18, 14 e 8. Então, 8, 8, 16 e 4, 20. Vai 2. 2, 5, 2 e 3, 5, 5, 6, 7. 7, né? Então dá 70. Então fica 70 dividido por 10, né? E vai dar o quê? 7, né? Ou 7,0, né? Que seria a nota dela. Deixa eu ver aqui. Opa, opas, né? Aqui, gente, eu botei 3, né? Na nota da prova, ó. É um 4. Vamos corrigir aqui, ó. Tá na falta de atenção minha. Então, aí é um 4. Então, aqui vai dar um 40 e não 30, né? É que eu percebi o erro aí, né? Falta de atenção. 4, 40. Então, ali não é 30, ali é 40. Vamos refazer o cálculo. Vamos refazer o cálculo. Vai ficar 40, 18, 14 e 8, né? 16 vai 1, 5, 6, 5, 16, 8, 8. 2 vezes 7, 14. 3 vezes 6, 18. E 4 vezes 10, 40, né? Então, olha, temos 18, 14 e 8, né? 8, 8, 16 com 4, 20, né? 16 com 4, 20. Então, aqui vai dar 20, vai 2. Não 1, né? 2 e 4, 6, 7, 8. Pronto. Então, vamos apagar aqui, corrigir. Então, aqui vai ficar 8, né? Que é a mesma coisa que 8,0, né? E aqui vem 17 é 8, ok? Então, 80 dividido por 10 é 8, que é a mesma coisa que 8,0. Então, ela ficou acima da média, né? Então, ela foi aprovada, né? Pois sua nota foi maior que 7, né? Então, ela foi aprovada. Ela foi aprovada, vírgula, pois sua nota foi maior que 7. Pontinho, né? Então, tá aí a resposta aí da número 5. Tá, gente? Quase que eu marcar ali, né? Prestei atenção no número 4, né? Ok? Então vamos lá. No número 4, não. No número 4 que multiplica a prova 3, né? Que ela tirou 10. Eu botei 3, né? Não ia dar certo. Então nós corrigimos, então a resposta aí deu 8, né? Então ela foi aprovada porque ela tirou uma nota maior que 7, ok? Bom,
Na próxima questão. Na próxima questão, 6. Tem uma seguinte questão. A 6 fala assim: um astro, né, pode ser observado da superfície solar uma vez a cada 1.000 dias. Se é a última vez que o astro foi visto na Terra, ou na Terra, a última vez que o astro foi visto era uma terça-feira, ele será visto novamente qual dia da semana, né? Então a gente sabe que uma semana, né, ela é composta por 7 dias. Ok? 7 dias. Então o que a gente vai fazer? A gente vai pegar o 1.000 e dividir por 7, né? A gente vai ver quanto que vai dar ali no resto, ok? Então 1.000 dividido por 7. Vamos pegar duas casas, dá 1, 1 vezes 7 é 7, 10 menos 7 é 3, desce 0, dá 4 vezes 7 é 28, né? Dá 2, desce 0, vai dar 2, deve ser 7, 14, né? Subtrai, o resto é 6. Então, aqui nós temos o resto 6. Então, o que isso quer dizer, gente? A gente vai trabalhar em cima desse resto, né? Então, se ela viu, né, numa terça-feira, né, então a gente vai contar aí, né, a partir do número 6, ou seja, a gente vai contar 6 dias a mais, né, a partir do dia terça-feira que ela viu, ok? Então, como que a gente vai botar? A gente vai botar assim, ela em relação, em relação à terça-feira. A terça-feira, né? Terão se passado 6 dias, que foi o resto que a gente achou, ok? 6 dias, né? Desse modo, o astro será visto, na segunda-feira, né? Segunda-feira, ok? Então passou 6 dias, né? Então vai dar na segunda-feira, ok? Então tem uma resposta aí da número 6, tá? Então seria a alternativa letra C. Beleza? 7. A 7 fala assim: leia e resolva o problema a seguir. Duas torneiras são utilizadas para encher uma piscina. A primeira despeja 150 litros, né, de água a cada 6 minutos. A segunda, 180 litros a cada 15 minutos, né? Então, uma 150 litros 6 minutos, outra 180 15 minutos. Em quanto tempo as duas torneiras juntas terão despejado 259 litros de água nessa piscina, né? Pelo impacto aí que mostra a questão, gente, né? Isso aí vai ser um cálculo. A gente vai ter que saber quantos litros, na verdade, né, ela despeja por minuto. Então, se na primeira torneira é 150 litros por minuto, né? Então, desculpa, 150 litros a cada 6 minutos. Então, a gente vai descobrir quantos litros é por minuto. Então, a gente vai pegar 150 e dividir por 6, que a gente vai saber quanto ele vai dar por minuto, quantos litros por minuto, né? Então, 150 dividido por 6 vai dar 25. Então, nesse caso, são 25 litros, né, por minuto. Por minuto. Depois já pegar outra que é 180 litros e dividir por 15, né? 180 dividido por 15 vai dar o quê? 12 litros por minuto. Por minuto. Ok? Por minutos, ok? Então, a gente já descobriu quantos litros aí são por minuto. Numa é 25 litros por minuto, outra é 12 por minutos, né? O que a gente vai fazer agora? A gente vai somar os dois, né? Somando os dois,
É, litros, eu vou ter o quê? 37 litros, né? Por minuto. Por minuto. É, 37 litros por minuto. É, então, o que a gente vai fazer agora, né? Como as duas despejam 37 litros por minuto, né? Ele quer saber quanto litro ali, né? Quantos minutos serão necessários ali para. Quantas minutos são necessárias para 259 litros, né? E quanto tempo vai gastar, né, para despejar as contas de 259 litros? O que a gente vai fazer? Tá? A gente pega agora 259 e dividir por 37. Então, 259 litros eu vou dividir por 37, porque 37 é a soma das duas torneiras por minuto. Ok? Então, vai dar ali. Deixa eu ver. Como se fosse 40, vamos arredondar para 40, só para ter uma base, tá? Então, fosse 40, daria 7 vezes 4, 28. Ia passar, né? Vamos supor que seja 6. Vamos ver se vai dar 6. 42, teve 7, 42, vai 4. 6 vezes 3, 18. 18, 4, 22, né? Isso dá para a gente ir mais na frente. Vamos lá. Dá para o 7. 7 vezes 7, 49. Vai 4. 7 vezes 3, 21. E 4, 25. Deu certinho, né? Zero. Né? Então, as duas torneiras ao mesmo tempo, né? Elas vão encher 259 litros, né? Em 7 minutos. Ok? Então, tem a resposta aí da número 7, 1, né? E a 2 diz o seguinte: um prédio tem 6 entradas, sendo uma na frente, uma nos fundos e duas em cada lateral, né? Todas as portas conduzem ao salão principal, onde há 3 elevadores. De quantas maneiras diferentes uma pessoa pode entrar, né, nesse prédio pela porta e usar um dos 3 elevadores? Então, veja só, são 6 entradas, né? Sendo uma na frente e uma nos fundos e duas em cada lateral. Então, se são 6 entradas, né? Então ele pode entrar por qualquer uma das 6. Ok. E quando ele entrar, ele pode usar qualquer uma dos 3 elevadores. Então, vai ficar 6 vezes 3, 6 entradas vezes 3 elevadores. Então, vai dar o quê? 18, né, maneiras de ele fazer isso. Bem simples aí a questão 2 da 7. Tudo bem? Próxima questão. 8. A 8 diz o seguinte: João e Pedro possuem juntos 70 figurinhas. Se Pedro der 7 de suas figurinhas para João, ambos ficarão com o mesmo número de figurinhas, né? Quantas figurinhas cada um deles tem? Então, João e Pedro possuem juntos 70 figurinhas. Se Pedro der 7 de suas figurinhas para João, ambos ficarão com o mesmo número de figurinhas. Quantas figurinhas cada um deles tem? Então, João e Pedro, 70, tem 70 figurinhas juntos, né? Então, são duas pessoas, vamos dividir por dois. Então, vai dar o quê? 35 para cada, né? Então, João, né? Ele tem 35. E Pedro também tem 35, né? Se Pedro der 7 de suas figurinhas para João, né? Então, Pedro deu 7. Então, 35 menos 7 vai dar o quê? 28. Não, tá? Então, aqui ele vai somar com mais 7. Ele ganhou 7, vai dar o quê? 42, né? Então, quantas figurinhas cada um deles tem? Então, são Pedro vai ter 28 e João, né, vai ter aí 42. Alternativa, letra A. Beleza? É a resposta número 8.
A número 9 diz o seguinte: analise a situação e responda as perguntas. Fernando contou o número de rodas dos veículos estacionados na rua onde mora. Havia 266 rodas, considerando os de carro e de motos. Todos os carros tinham 4 rodas e todas as motos tinham 2 rodas. Ao todo estavam estacionados 85 veículos, né? Se fossem 85 motos, quanto seria a quantidade de rodas, né? Então, se fosse 85 rodas, 85 motos, então cada moto tem 2 rodas, vezes 2, daria aí 170 rodas, né? 170 rodas, ok? Essa é a letra A. A letra B fala assim: quantas rodas Fernando contou a mais em relação à resposta do item A? Então, ao todo eram 266 rodas, então 266 menos 170, né? A gente vai ter aí 96 rodas, ok? Então, essa foi a quantidade que ele contou a mais. Na C, fala o seguinte: quantos carros estavam estacionados na rua de Fernando, né? Ok. Então, o que a gente vai fazer? Como ele contou 96 rodas a mais, a gente vai pegar 96, né? E multiplicar por 2, que é igual a 192, né? Como se fosse contado só de motos, né? Só que 192 também tem incluído os carros, né? E os carros, né, tem 4 rodas. Então vamos dividir por 4, né? Então vai dar 4, 4 vezes 4 é 16, sobra 3, dá 2, né? Aí vai dar 8. 4 vezes 8 é 32, né? 0. Então ele vai ter ali 48 carros. Ok? Resposta aí da letra C. E na letra D fala assim: em quantas motos, na verdade, estavam, né, estacionadas? Então, 85 menos 48, né, vai dar o quê? 37 motos, ok? 37 motos. Então, temos aí a resolução, né, da 1, da questão 9, tá? E a questão 2 da 9 é o seguinte: um fazendeiro cria porcos e galinhas, né? Questão número 2 da 9, tá, gente? Deixa eu tirar aqui esse sim. Ok. Fala o seguinte: fazendeiro cria porcos e galinhas quando um amigo lhe perguntou a quantidade desses animais. Ele respondeu que havia contado 96 cabeças, né? E 258 patas, sabendo que ao todos os porcos têm 4 patas e todas as galinhas têm 2 patas. Quantos porcos e quantas galinhas o fazendeiro cria? Ok. Então, como que a gente pode fazer essa questão, né? Bom, vamos supor, tá, que hajam todo 90, são 93 cabeças, né? Ou seja, que é 93 galinhas, né? Ok? Então, vamos supor, né? Então, se fossem, né, 93 galinhas. Uma suposição, né? Galinhas. Então, seria 93 vezes 2 cabeças, né? Que daria aí 186. Duas cabeças, duas patas e duas cabeças. Duas patas, me perdoe, dá 186 patas, né? Ok? Então, são 96 cabeças, estamos supondo aí, né? 93 cabeças, duas patas. Então, 93 vezes 2 dá 186 patas. Ok? Vamos supondo, depende de poder, ver se a gente chega a alguma conclusão, tá? Deixa eu apagar aqui. Beleza. Então, agora, o que a gente vai fazer? Se são 196 patas, só que ele fala que ao todo são 258, né? Então, 258 menos 186 patas das galinhas, que a gente está supondo, né? A gente vai chegar aí ao número 72 patas, né?
Você tem duas patas, ok? Então, essas patas são 72 patas a mais que a gente está contando, né? Que ao todo são 256. A gente achou 186. São 258, a gente achou 186, né? Que está supondo. Então, são 72 patas a mais que a gente está contando. Ok, tudo bem. Só que essas 76 a mais, né? Então, são o quê? É como se fosse o dobro de patas de galinhas, né? Como assim, professor? Porque lembra que os porcos têm quatro patas, né? Então está contando duas patas a mais. Tudo bem? É como se estivesse contando duas patas a mais. Então a gente vai pegar os 72 e dividir por 2. É de novo, né? Que vai dar ali 36, que é a quantidade de porcos. Ok? Então isso supôs a galinhas. Se fosse, eram 93 cabeças, né? A gente supôs que essas 93 cabeças fossem todas de galinhas. Como as galinhas têm duas patas, né? Deu 170, 186 patas. Só que a questão diz que são 258. Diminuindo 258, deu 72 patas a mais. Ou seja, né? É como se fosse as duas patas dos porcos a mais, porque os porcos têm quatro patas, né? Então, dividi novamente por 2. Ele está tendo duas patas a mais, então vai dar 36 porcos, ok? Ok, então a gente conseguiu achar a quantidade de porcos e de galinhas. A gente pega ali 93 menos 36, né? Que foi a quantidade de porcos que a gente achou por cabeça, então vai dar aí 57 galinhas. Então aí é a resposta da questão 2 da 9, beleza? Espero que vocês tenham entendido direitinho, né? Então vamos reexplicar novamente, né? Então, ao todo eram 93 cabeças. A gente supôs que essas cabeças são todas de galinhas. Então, vezes duas patas da galinha, são 186 patas de galinhas. Só que aí fala que na questão são 258. Diminuindo 258 de 186, né? Deu 72 patas a mais. Então, essas 72 patas a mais são de quem, né? São dos porcos. Porque os porcos têm quatro patas, né? Então divide por 2, 36. Então, são 36 porcos. Então, 93 menos 36 cabeças, 57 cabeças de galinhas. Ok? Então, aí a resposta aí da questão. Vou apagar aqui. Da questão 9. 10 diz o seguinte: Marina comprou. Comprou não, mas, desculpa, Marina contou o dinheiro que havia em sua carteira e percebeu que possuía R$ 640 e notas de R$ 10 e de R$ 50. Então, ela tinha R$ 640 em nota de 10 e de 50, né? Um total de 24 notas. Ela precisava pagar R$ 560 a uma diarista, né, que trabalha em sua casa, usando apenas nota de 50, né? A quantidade de nota de 50 que Marina tinha para pagar a diarista representava, né, a metade do valor necessário, um valor acima do suficiente, um valor insuficiente, a quantia exata. Então vamos lá tentar descobrir, né, de que maneira. Vamos, a gente tem que fazer suposições, né? Vamos supor que vamos supor que fosse 12 notas de 50. Então 12 notas de 50, né? Então, 12 notas de 50 daria 50 vezes 10, 500, né? Vai dar ali 600, né? Vai dar 600. Então, 50 vezes 12, 600. Tá faltando 40, então teria 4 vezes 10, né? Então, ela teria aí 600, né? Mais 40, certo? Ou seja, então seria 12 notas de 50, né? Mais 4 notas de R$ 10, né? Daria 640 reais, né? Deixa eu ver se vai dar isso mesmo. A gente tem que fazer suposições.
Ela tinha 640. Deixa eu rever aqui, né? Ok. Beleza. Mas só o que acontece aqui, gente. Veja só. A questão fala também, né? Vamos revisar aqui a pergunta. Maiana tinha, contou, na verdade, o dinheiro que havia em sua carteira. Percebeu que tinha R$ 640, né? Nota de 10,50. O total, ó. Total era 24 notas. Então, veja só. Então, aqui tinha 12 notas de 50. Aqui tinha 4 notas de 10. Então, 12 notas de 50 mais 4 notas de 10 dá 16. E 16 está abaixo de 24, ó. Então, não pode ser essa, né, essa suposição. Então, vamos para a próxima suposição. Uma próxima suposição, vamos diminuir, né? Vamos diminuir para 11. 11 nota de 50, né? Então, 11 nota de 50 vai dar o quê? 550. Então, para 640, está faltando aí R$ 90. Então, seria 9 vezes 10, né? Que daria 90. Ok? Somando as duas aí vai dar 640. Porém, aqui eu vou ter 11 notas de 50 mais 9 notas de 10. Vai dar 20. E 20 é menor que 24. Então não pode ser também essa suposição. Vamos baixar, né? 10 vezes 50, né? Vai dar o quê? 500. Ok? Então está faltando agora mais 14 notas para dar 650, né? 640, que vai dar aqui 140, né? Então, olha só, 10 mais 14, 10 mais 14, 24, deu certinho, né? 24 notas, ok? Então, nesse caso, ela tem, as notas de 50 são insuficientes, porque 10 notas de 50 dá 500. Ela precisa pagar 550 para a diarista, só é nota de 50, né? Então, não é o suficiente, então ela tem um valor insuficiente para pagar, beleza? Então, fizemos aí por etapas, né? Por deduções até chegar aí numa resposta concreta, ok? Bom, a próxima questão é a questão número 11. Fala o seguinte. A questão número 11 fala o seguinte. Considere x igual, né? Entre parênteses, 324 dividido por 12 mais 27 menos 200, entre parênteses, menos 4 vezes 44. Y igual a 91 dividido, entre parênteses, 18 menos 5 mais 8. Para calcular o que se pede, né? X mais Y, X vezes Y, letra B, letra C, X mais Y, dividido por X menos Y. Beleza. Então, vamos lá. Vamos primeiro resolver cada uma das questões, né? Ou seja, cada uma das letras de X e Y, né? Primeiro, resolvendo X. Então, X é igual 324, dividido por 12, vai dar 27, tá? Mais 27. Menos 200, né, entre parênteses, menos 44 vezes 4, né, vai dar 176. 176, ok. Então, aqui vai dar 54, e repetir 27, 54, menos 200 menos 176, vai dar o quê? 24, né? 24. Ok? Então fica aí. Então fica aí, né? X igual a 54 menos 24 vai dar 30, né? 30. Ok? Então achamos aqui o valor de x. Agora vamos achar o valor de y, né? A gente precisa do valor de y. Então, y é igual a 91, né, dividido 18 menos 5 vai dar 13. 13 mais 8. Então, y é igual a 91 dividido por 13 vai dar 7, né? Vamos ver aqui. 7 vezes 3, 21. Vai 2, 7 menos 7 deu 91, ok? Dá 13, né? 13 dividido por 13 mais 8, né? Deixa eu apagar aqui. 13 dividido por 13 dá 1. 1 mais 8, então y vai ser
ver se é o mesmo. Acho que faltou informação, né? Y, eu esqueci de repetir aqui o 91, né, gente? Eu vou dar a resposta direta ali, deixa eu apagar aqui. Vamos rever aqui. 90 dividido por 13, eu botei a resposta como se fosse já, como se eu já estivesse somando aqui, ó. E por isso que eu estou ali, né? Vai ficar 91 dividido por 13. É 7, né? Que a gente viu. Eu fui botar o cálculo aqui embaixo e a gente acabou aí se enrolando. Então vai ficar 7 mais 8, né? Ok. Então Y vai dar o quê? 15, né? Então 91 dividido por 13, 7, 7 mais 8, 15. Ok, beleza. Então ele quer x mais y. Então, x mais y. X é 30, y é 15, vai dar o quê? 45. Beleza, né? Depois a letra B, x vezes y. X é 30, y é 15, né? Então, vai ficar 30 vezes 15. 5 vezes 0 é 0, 5 vezes 3 é 15. Espaço, 1 vez 0 é 0, 1 vez 3 é 3. 0, 5, 4, né? Então, aí, a letra B, 450, né? 450. E na letra C, x mais y, né? X mais y, a gente já sabe que é... Vamos fazer passo a passo, né? X é 30, y é 15. Né? Dividido por x é 30, y é 15. Então, 30 mais 15, 45. Dividido por 30 menos 15 é 15. 45 dividido por 15, 3. Então, resposta aí da letra C, né? Ok? Espero que vocês tenham aí entendido aí a soma direitinho. Então, primeiro, gente, a gente teve que achar o valor de x, né? Resolver tudo que está aqui, achar o valor de x. Depois, resolver tudo que está aqui e achar o valor de y, né? Tá? Então, vai ficar 91 dividido por 18 menos 5. 18 menos 5 é 13, tá? Então, fica 91 dividido por 13, que dá 7, tá? Agora eu tinha me embaraçado aqui, mas porque eu fiz o cálculo aqui embaixo, aí confundi na hora de substituir, né? Mais 8, né? Então, y é 15. Então, letra A, x mais y, 45. B, x vezes y, 450. E C, x mais y, b dividido por x menos y, vai dar 3, beleza? E por último, temos aí a questão número 12, né? A 12 fala o seguinte, gente, ó. Sendo J igual, né? Todo esse valor que temos aqui, e R, todo esse valor que temos aqui, né? Qual é o valor de J dividido por R? Então a gente vai fazer, né, de um por um, gente. Primeiro a gente vai fazer o J, depois a gente vai fazer o R, separados. Depois que a gente achar o resultado dos dois, que a gente vai dividir, tá? Se a gente fizer tudo junto, vai ser complicado. Né? E aí o aluno, né, até eu mesmo posso, a gente consegue se enrolando. Então, separadamente, né, resolver separado é a melhor solução. Ok, então vamos botar aqui J é igual, né, 32 dividido por x, né, não fazendo direta, 9 menos 3, 6, dividido por 2, mais 5, x mais 3 chaves vezes 2. J é igual 32 dividido, 6 dividido por 2 é 3, mais 5 colchete, mais 3 chaves vezes 2. Você poderia fazer direto? Poderia, sim, dá para fazer, né? Mas só que tem, tá? O aluno acaba, pode se confundir aí. Então, 32 vezes dividido, né? 3 mais 5, 8, né? 8 mais 3 vezes 2. Então, J é igual a 32 dividido por 8, 4 mais 3
vezes 2. Então, J é igual a 4 mais 3, 7, vezes 2. 7 vezes 2 é 14. Ok, achei o valor de J, tá? E agora a gente vai fazer o valor de R. Então, R é igual chaves, colchete, parêntese, 42 dividido por 6, 42 por 6, 7, mais 1, parêntese, dividido por 2, mais 1. Não vai somar 2 com 1, tá? Não pode, porque tem uma divisão na frente, tudo bem? Mais 1, fecha colchete, vezes 3, menos 7, né? Dividido por 4 vezes 3 mais 1. Então aqui, gente, eu não posso, né, multiplicar o 4 vezes 3 porque eu tenho uma divisão na frente, tá? Lembrando aí, a regra aí das quatro operações. Então R é igual chaves, colchete, 7 mais 1, 8, dividido por 2 mais 1, colchete, vezes 3 menos 7, dividido por 4 vezes 3 mais 1. R é igual chave, né? Se a gente errar, não der certo, a gente volta e revê onde que a gente errou, né? Colchete, 8 dividido por 2 é 4, mais 1. Colchete vezes 3 menos 7. Chaves dividido por 4 vezes 3 mais 1. Então vai ficar R é igual chaves, 4 mais 1, 5 vezes 3 menos 7. Chaves dividido por 4 vezes 3 mais 1. Então 5 vezes 3, 15. 15 menos 7. Dividido por 4 vezes 3 mais 1. Então 15 menos 7 é 8, dividido por 4 vezes 3 mais 1. 8 dividido por 4 é 2, vezes 3 mais 1. R é igual a 2 vezes 3 é 6 mais 1. Então R é igual a 7. Pronto, achamos, né? Então ele quer J, né, dividido por R. J é 14, dividido por R, que é 7, vai dar o quê? 2, a resposta, beleza? Então, chegamos aí na conclusão da última questão, tá, gente? Número 12 do capítulo 2. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí, tá? Qualquer dúvida é só perguntar, deixar um comentário e até o nosso próximo vídeo, beleza?